A abelha. Ah, que lindo dia de primavera. Ah, as crianças estão brincando. Nossa, Ellie, você joga muito bem. Muito elegante, Pato. E você também está bem, Pocoyo. Vocês são os astros campeões da bola. Cuidado, Pato! Que belo arremesso, Pocoyo! Pocoyo, você chutou muito forte! Você não! A Ellie está certa, crianças. Discutir não vai trazer a bola de volta. Eu sei! Pedra, papel e tesoura. Ótimo! Que ótima forma de escolher quem vai buscar a bola. Bom, Pato, você sempre faz papel. Eu acho que você é quem vai ter que pegar a bola. Hã? O que foi isso? Não tenha medo, Pato. É só uma abelha. Crianças, não tenham medo. É só uma... Bom, parece que vocês conseguiram despistá-la. Agora continuem o jogo. Crianças, talvez... Esperem! Tenho certeza de que tem uma explicação para isso. Não, Ellie, não faça isso. Pare! Por que você não conversa e... Ah. Perdoe, Fred, mas tem uma abelha aqui... Bom, parece que vocês definitivamente a perderam. Você também está com medo? Como isso é possível? As abelhas não podem voar no espaço. Ou talvez elas possam. Crianças, esperem, ouçam. Eu acho que agora ela com certeza não vai achar vocês. Foi, Pocoyo. Tô bravo. Sim, eu entendo. Então por que não tenta falar com a abelha? Ver o que ela quer. Ah.
Ela não pode estar muito longe. Aqui está ela. Vamos ver, abelha. Por que você está tentando picar o Pocoyo e seus amigos? Ah, você não está tentando picar eles? Então, por que continua seguindo eles? Ah, é claro. Você só queria brincar com eles. E também é craque com a bola. Uau! Joga! Um viva para os dias de primavera. E um viva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve. A Fazenda. Olá, pessoal. Aí. Uau, que bela horta. Vocês têm tomates, alface e o que é isso? Cenoura. Cenouras, é claro. Esta horta parece deliciosa. Surfando na internet com L. Olá, L. L, L, L. Procure, procure, L. O Pocoyo quer que você procure uma palavra em seu computador. Plantar. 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 Ele está procurando por plantar. É o pato. Ele está plantando uma semente. Uau! Fantástico! Mais, mais, mais! Regar! O Pocoyo quer que você procure pela palavra regar. Veja, o pato está regando as flores dele. Obrigado, Ellie. Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho. O que foi, Ellie? Você disse que está na hora de colher seus vegetais? Ellie disse que você deve colher os tomates primeiro. Os tomates, eles fugiram. Vejam, a alface está se movendo agora. Pelo menos as cenouras continuam ali. Opa! Rápido! Sigam os vegetais! Minha nossa. Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? E agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você sabe que animal é esse, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É uma aranha! Aranha!
Isso mesmo, é uma aranha. Isso é muito estranho. Vocês podem me dizer o que é isso? É uma alface! Isso, o que é? Tomate! É um tomate! Isso! É uma cenoura! Isso mesmo! É uma cenoura! E ela está se mexendo! Veja! É uma formiga! São muitas formigas! Parece que nossas amiguinhas não levaram seus vegetais. Elas só queriam fazer uma salada para vocês. E que salada deliciosa! Vamos cantar! Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei tomates. Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei alfaces. Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei cenouras. Eu vou regar os meus vegetais para comê-los depois. Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei alfaces. Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei cenouras. Eu vou regar os meus vegetais para comê-los depois. O que é uma vaca? Olá, pessoal! Mas que tarde maravilhosa para brincar e aproveitar o ar livre. Nossa, essa foi longe! Não, Ellie, não! Cuidado, Ellie! Não é uma bola que você tem na mão, é um pintinho. Claro, você confundiu porque ele também é amarelinho. O que será que ele faz aqui sozinho? Pintinho! Pintinho! Poxa, parece que ele se perdeu e não sabe voltar para casa. Ele não tá mais perdido. Tá com a gente. Ele disse que na granja devem estar muito preocupados, especialmente sua amiga, a vaca. Ele precisa retornar. Nós vamos ajudar. Mapa, bússola. Muito bem, todos prontos para encontrarem sua amiga, a vaca. Vaca? Ora, não me digam que não sabem o que é uma vaca. Claro que sabemos. Ah, sim, estou vendo. Mas deixe que eu explique. Uma vaca é... É você quem quer contar a eles como é sua amiga a vaca? Claro, ninguém melhor do que você. Ele disse que sua amiga a vaca é muito boazinha e carinhosa. E ela adora tirar uma sonequinha com ele na garupa. Esperem, vocês já sabem pra onde devem ir? O pintinho disse que esta não é uma vaca, que uma vaca é muito maior. É enorme! Agora vocês já sabem para onde devem ir? Desculpe, Sonequita, vamos deixar você dormir. Thank you.
pessoal, eu suspeito que isso também não seja uma vaca. Para dizer a verdade, não se parece nada com uma vaca. Isso é uma baleia. Baleia? O pintinho disse que sua amiga, a vaca, gosta de pular. Tem uma cauda que usa para espantar as moscas e quatro patas tão compridas que vão até o chão. Eu sei. Ah, até que enfim você descobriu. Oh, acho que ainda não. É verdade, Pocoyo. Ela tem quatro patas, mas também não é uma vaca. É a Lola, uma cadelinha. Quatro patas, uma cauda para espantar moscas, gosta de uma sonequinha. Mas sinto muito, pessoal, também não é uma vaca, é um porquinho. Tudo bem, é verdade que ela gosta de saltar, mas isso é uma ovelha. Vocês realmente não sabem como é uma vaca? Vamos ver agora com essa pista. O Pintinho disse que sua amiga, a vaca, tem dois chifres na cabeça. Vamos lá, Pintinho, conte-nos mais sobre sua amiga, a vaca. Você vai ver como vamos encontrá-la no final. Ah, que ótima pista! Ele disse que sua amiga, a vaca, faz um som muito especial. Pintinho, você poderia imitar esse ruído tão especial? O que será que foi isso? Vamos ver o que acontece se todos tentarem juntos. Ela deve estar muito perto. Chamem outra vez. Aí está ela. Finalmente. Isso sim é uma vaca. Que alegria! Todos juntos outra vez. Um viva aos animais! As buscas com um final feliz e principalmente um viva aos amigos! Tchau, tchau! Até breve! Cuidando dos bebês. Olá, Pocoyo! Olá! Vejo que saiu para passear. Ovos de galinha! Que estranho! Onde estará a mãe deles? Ah, que maravilha! Mas nem sinal da mamãe. É melhor você cuidar dos pintinhos até que ela volte. Acha que consegue? Melhor ir atrás deles, Pocoyo. Acho que precisam aprender a se empoleirar.
Muito bem. Parece que você precisa de ajuda, Pocoyo. Que tal chamar o Pato? Não, Pato. Ele ajuda Pocoyo. A Ellie. Aposto que ela daria uma ótima mãe. Ellie, será que pode ajudar o Pocoyo a cuidar dos pintinhos? Que estranho! Alguém conseguiu fazer com que se comportassem. Mas quem? É Pato! Que surpresa! É uma mamãe galinha melhor do que esperávamos. Incrível! Você conseguiu! E agora, Pato? Voar? Mas galinhas não voam, Pato. Inacreditável! Minha nossa, você é cheio de surpresas. E agora, o que será? Essa não, Pato. O que aconteceu com sua ninhada? Ah! A mãe deles finalmente os encontrou. Bem, é claro que os pintinhos precisam ficar com a mãe deles. Pobre Pato. Talvez seja bom descansar um pouco. Pronto, Pato. Durma bem. Minha nossa, parece que fez novos amigos para sempre. Que legal. Boa noite, Pato. E boa noite a todos. Lá na fazenda da Nina, nada um pato na piscina. Lá na fazenda.
buzina. Olá, Pocoyo. Oi. O que você tem aí? Livro. Ah, um ótimo livro, sim. Bola. Ah, sim, uma bola. Muito bom. Peixe. Ah, isso mesmo, sim, isso é um peixe. Uma árvore. Excelente. Você é muito bom nisso, Pocoyo. Ah. O que foi? Ah, Pocoyo, você não sabe o que é isso? Eu vou te dar uma pista. Isso galopa e faz... Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que é isso na foto? Você não sabe o que é um cavalo? Cavalos são animais grandes. Eles comem grama e fazem um barulho assim. Ele corre muito rápido, rápido como um carro. O cavalo é muito forte e um animal extremamente bonito. E as pessoas até andam nele. Você pode se imaginar num cavalo? Imagine só. Pocoyo, cavalo. Cavalo. Cavalo? É a Ellie e o pato. Digam lá, Pocoyo. Cavalo. Acho que o Pocoyo quer muito um cavalo. Cavalo. Vocês por acaso têm um por aí? Eles não têm como te ajudar. Eles não têm um cavalo. Sente. Olha. Cavalo, vai procurar. Cavalo. Lagarta, Soninho, parece que agora o Pocoyo só quer desenhar cavalos. Cavalo. Uau! Quatro patas! Vocês podem dizer ao Pocoyo se isso é mesmo um cavalo? Não! É um cachorro! É a lula! Pocoyo, você tem que parar com isso. Aqui não tem cavalos. Olha, se fosse por mim, você teria centenas de cavalos. Estariam por todos os lados, não daria para ver nada por causa dos cavalos. Mas você mora no mundo do Pocoyo. E aqui não há cavalos. Cavalo! Chapéu! Pra
que você quer isso? Cavalo! Ah, entendi. Você quer isso pra dizer cavalo mais alto? Minha nossa, parece que ele não entendeu o recado. Cavalo, cavalo, cavalo! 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 Caramba, o que nós vamos fazer? Você teve uma ideia, Ellie? O que foi isso? Uau! Alguém fez um cavalo para você. Vocês podem contar para o Pocoyo quem fez esse lindo cavalo para ele? Sim, o pato e a Ellie. Pocoyo, escute. Você escutou isso? É um som muito diferente. Cavalo? Não, não é um cavalo. É o som de um elefante chorando. Ela só queria te ver feliz. E eu acho que você não foi muito legal com ela. Desculpa! Desculpa. Desculpa, pato. Cavalo! Não, não. Não comece com essa história de cavalos novamente. Que maravilha! Um viva para o Pocoyo! Um viva para cavalos de faz de conta! Monte aí! Até breve! Cozinhando com Ellie. Olá, Ellie. O que você está fazendo? Você quer que eu adivinhe? Vejamos. Um avental. Uma geladeira, certo? E um forno. Um bolo! Você está assando um bolo. Delicioso. O bolo vai à mesa. Muito bem. Ah, não! A Ellie disse que vocês precisam assar outro bolo. E agora, um momento de silêncio com o soninho. Olá, Pocoyo. Uma cadeira. Uma mesa. Mesa! Um bolo? Ora, Pocoyo. Boa noite. Vocês podem me dizer o que a Ellie está usando? Um avental. É um avental. Ellie disse para colocar isso no forno. Isso é o forno? O forno é aqui? Sim, sim, é sim! É o forno! Ellie disse para colocar isso na geladeira. Geladeira! A geladeira é aqui? Não! É o forno! Geladeira? Isso! É a geladeira! Muito bem!
cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5. Hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 5 maçãs. Muito bem. 5 maçãs. 5 cogumelos. 5 cogumelos. Pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? 5 corações. Isso mesmo, 5. Essa não, é a lagarta. Rápido, arrumem a mesa. Copos, pratos. Rápido. Velas, cadeiras, rápido, debaixo da mesa. Eva! É um bolo para você, lagarta. Minha nossa, ela comeu tudo. Agora vocês terão de assar outro bolo. Vamos cantar. Tenho uma geladeira, eu tenho um forno, eu tenho um bolo para assar. Tenho um avental, tenho uma mesa e uma cadeira, eu tenho um bolo para assar. Tenho uma geladeira, eu tenho um forno, eu tenho um bolo para assar. Tenho um avental, tenho uma mesa e uma cadeira, eu tenho um bolo para assar. Seu McDonald tinha uma fazenda. Na fazenda tem uma vaca. Ia-ia-io. Mu ali, mu pra lá, mu pra cá e mu pra lá. Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia-ia-io. Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia-ia-io. E na fazenda tem um porquinho. Ia-ia-io. Oink ali, oink pra lá, oink pra lá e oink pra cá. Seu McDonald tinha uma fazenda. Seu McDonald tinha uma fazenda. E na fazenda tem um pato. Quack ali, quack pra lá e quack pra cá. Seu McDonald tinha uma fazenda. Tinha uma fazenda. Ia-ia-io. E na fazenda tem um cachorro. Ia-ia-io. Au au pra cá, au au pra lá, au au pra cá e mal pra lá. Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia-ia-io. Ali, oi pra lá, quacuacaqui, uau uau pra lá. Seu McDonald tinha uma fazenda. Seu McDonald tinha uma fazenda. E na fazenda uma festa. Como ali, oi pra lá, quacuacaqui, uau uau pra lá. Seu McDonald.
tinha uma fazenda. Seu McDonald tinha uma fazenda. Seu McDonald tinha uma fazenda. A dança da coceira. Olá, Pocoyo. Olá, Nina. Olá. Ah, me desculpe. Olá, Lola. Não, Pocoyo. A Lola não está dançando. Ela está com coceira. Mas por quê? Ah, Nina, você sabe qual é o problema? Essa não. Você está com pulgas. É por isso que está coçando. E agora o que vamos fazer? Toda essa dança está causando uma coceira. E a Lola tem que se coçar.
isso aí. Vocês fizeram as pulgas massagearem a Lola em vez de fazerem ela se coçar. Parabéns, Nina! Todo mundo ganha uma massagem e as pulgas podem dançar em cada um deles. Acampamento de verão. Olá, pato. Está um dia bem quente de verão. Mesmo, Pocoyo, talvez seja melhor ir para um lugar mais fresco, como as montanhas. Pato, acho que você é a melhor opção para liderar a expedição. Além disso, você veio muito bem preparado. Finalmente chegaram ao topo. Ah, que maravilha! Pato!
Pronto! Aí está você! Finalmente! É melhor armar a sua barraca, como o Pocoyo e a Nina fizeram. Ah, você encontrou as varetas da barraca. Mas esses são tacos de golfe. Parece que você trouxe a sacola errada, Pato. Não se preocupe. Tenho certeza de que o Pocoyo e a Nina podem ajudar você. Veja, Pato, um presente pra você. Não é mágico? Mas que acampamento maravilhoso! Boa noite, pessoal! Acampamento. O que está acontecendo aqui? Uma barraca, um saco de dormir e uma rede. Acampamento! Ah, entendi! Vocês estão acampando! Que maravilha! Uma lanterna. Boa ideia! Logo vai anoitecer. Ellie também tem uma lanterna. Pato, você trouxe uma lanterna? O que vocês acham? Isso é uma lanterna? Não, é uma flor! É uma flor! E isso é uma lanterna? Não, é um patinho de borracha! O que é isso? Uma lanterna! Isso mesmo, é uma lanterna! Bom trabalho, Pato! Essa não. Um momento.
momento de silêncio com Sonequita. Uma rede. Saco de dormir. Saco de dormir. Tchau. Saco de dormir. Ah, bom, o Pocoyo só estava brincando. Boa noite. Nossa, isso é assustador, Pato. Ah, Pocoyo, você me assustou. Oh, isso é assustador. Bem, hora de dormir. Minha nossa, o que foi isso? Pocoyo, o pato ouviu um barulho assustador. E aí está de novo. Não se preocupem, não deve ser nada. Cardápio de números. De um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 2 bananas. Muito bem. 2 bananas! Minha nossa! Bom, que tal 2 abacaxis ao invés? 2 abacaxis! 2 abacaxis. Pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações tem ali? 2 corações. Isso mesmo. 2. Finalmente amanheceu. É aquele barulho de novo. Vocês podem dizer aos nossos amigos de onde vem o som? Da árvore! Está vindo da árvore! Era o Sonequita. Ele não é assustador. Bem, hora de arrumar as malas. Foi uma longa noite. Vamos cantar. Eu tenho uma barraca, ela tem uma rede, ele tem uma lanterna, vamos acampar. Estou sob as árvores, sob as estrelas, no saco de dormir, vamos acampar. Vamos lá.
Ainda falta muito? Olá, Ellie. Está indo à praia. Ah, vai passar um dia tranquilo sozinha. Parece relaxante. Olha, é o pato. Ellie, eu acho que o pato quer ir com você. O que foi, pato? Você quer dirigir? Que gentileza a sua. O que você acha, Ellie? Calma, pato. A Ellie quer ter um dia tranquilo hoje. Ah, agora sim. Mais amigos, Ellie? Mas não faz mal nenhum, não é, Ellie? E lá vamos nós, todos juntos. O que foi, Nina? É claro. Pato, é melhor parar o carro. Você também, Pocoyo? Era só o que faltava. Para que lado fica a praia? Tá. Por ali. Ah, muito bem, Ellie. Talvez ele possa nos dizer como chegar lá. Mas nós voltamos para o mesmo lugar. Ah, não. De novo, não. Ah!
Finalmente, que comece a diversão sob o sol. Bom, Ellie, não há nada melhor do que admirar esse lindo pôr do sol com os amigos, não é? Mesmo que tenha sido um tanto difícil chegar até a praia. Tchauzinho, pessoal. Pescando com Pocoyo. Olá, Pocoyo. Olá, Pato. Me desculpa. Olá? O que vocês estão fazendo neste barco? Peixe! Ah, entendi. Vocês estão pescando. Rede! Você tem uma rede de pescar? E uma vara de pescar? E a lagarta vai ajudar. Que maravilha! Agora só temos que esperar. Professor Pato. Preste atenção, classe. O professor Pato disse: isso é um navio. Navio. Isso é um barco. Barco. E isso é um farol. Farol. Soninho, você pode me dizer o que é isso? Vocês podem dizer a Soninho o que é isso? É um farol! Parece que o alien raivoso quer dizer alguma coisa. Farol! Maravilha! Agora aprendemos sobre navios, barcos e faróis. Obrigado, professor Pato. Lição aprovada pelo professor Pato. Vocês podem dizer à lagarta o que é isso? Peixe! É um peixe! Isso mesmo! É um peixe! Vocês podem dizer ao peixe o que é isso? E vocês podem dizer ao peixe o que é isso? Uma vara de pescar! Uma vara de pescar! Vejam, rapazes! O pato pegou alguma coisa! Peixe! Uma bota? Peixe, pato, peixe! Um pneu? Pescar pode ser muito difícil. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah! Hora de um bom lanche. Parece que o pato já está pronto para fazer o pedido. 10 morangos. Muito bem. 10 morangos!
Poxa vida! Que tal 10 ervilhas? 10 ervilhas! Dez ervilhas. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 10 corações. Isso mesmo, 10. Minha nossa, vocês não estão pescando muitos peixes. Oh, esse é grande. É muito grande. Ora, Pato e Pocoyo, vocês não estão com raiva, estão? Afinal, foi bem engraçado. Um viva à pescaria! E um viva aos novos amigos! Vamos cantar. Estou num barco pescando com minha vara de pescar. Minha vara de pescar. Pra pegar o peixe vou usar minha rede de pescar. Minha rede de pescar. Com minha vara de pescar. Minha vara de pescar. Pra pegar o peixe vou usar minha rede de pescar. Minha rede de pescar. Pato embaixo d'água. Olá, Pocoyo. Oi. Olá, Ellie. Olá, Pato. Que barulho é esse? Ah, já sei. O pato disparou o alarme. Isso é estranho. Malas? Para onde você está indo, pato? Você está indo para o fundo do mar visitar seus amigos, o octopus e a baleia. Que divertido! Boa ideia! Você vai precisar disso onde você está indo. Vocês estão se perguntando o que o pato está indo fazer, não é? Será que vocês podem contar ao Pocoyo e a Ellie para onde o pato está indo? Visitar a baleia e o octopus. Ele está indo para o fundo do mar. Tchau, pato! Divirta-se! Brincar com os amigos no fundo do mar. O que poderia ser mais divertido? Isso. Uma bola. Ótimo. Vocês vão brincar de jogar bola. É difícil brincar de jogar bola debaixo d'água. Minha nossa, todos os seus brinquedos estão indo embora, boiando. Com o que você vai brincar? Ah, o seu trompete. Isso sim deve ser divertido. Caramba. Parece que trompete não combina muito com água. Aí está uma coisa que pode te divertir. Uma revistinha. Poxa vida. Está destruído. Ah!
Pato! Minha nossa, estar debaixo d'água abafa até o seu mau humor. Acho que o pato não está se divertindo tanto quanto pensou. Ah, nada como uma boa refeição para te animar, não é, pato? Ah, oh. Sem dúvidas, é um prato muito interessante. Espaguete de isca, é isso? Pato quer saber se vocês querem provar. Não, de jeito nenhum. Não. Eu acabei de comer. Eu acho que você vai ter que comer sozinho, Pato. Muito bem, Pato. Minha nossa, você está indo embora, não é, Pato? É porque nenhum dos seus brinquedos funcionou e você não gostou da comida daqui. E é porque você está com saudade de casa. Parece que a baleia vai te levar para um passeio antes de você partir. Só para te mostrar como é divertido embaixo d'água. Isso é bem divertido, não é? Tem mais uma coisa que a baleia gostaria de te mostrar antes de você ir, Pato. Uma bolha. Olha só isso. Você pode jogar bola aí dentro, igualzinho em casa. O que é isso? Esponjas. Um trampolim de esponjas. Que legal. Parece que o pato está se divertindo pra valer. O que vocês acham? Afinal de contas, o pato gostou de ficar embaixo d'água? Sim, é divertido. Ele gostou. O que é isso? Uma concha gigante? E o que tem dentro? Tadá! É o Pocoyo e a Ellie. Um viva por se acostumar com coisas novas. E um viva para os amigos legais. Tchau, tchau. Até breve. O ovo do pato. Olá, pato. Mas o que será isso aí? Será que algum de vocês pode contar ao pato o que é? É um ovo, pato. Um ovo bem grande. Ah, sim, é isso mesmo. Estou vendo. É um ovo. Incrível. Olá, Pocoyo. Oi. Bola! Bola? Minha nossa, mas... Não, não, Pocoyo. Você e a Ellie estão enganados. Sabe, isso não é exatamente uma bola. Isso que o pato está segurando é um ovo. E muito em breve, alguma coisa vai acontecer com esse ovo. Ele vai quebrar. Agora vocês entendem por que esse ovo é tão especial para o pato. Thank you.
Minha nossa, está na hora. Está na hora. É um... É uma aranha. Acho que os patos não são as únicas criaturas que nascem de ovos. E algumas pessoas têm medo de aranhas. Até das que ainda são bebês. Acho que você deu um susto no pato, aranhazinha. A aranhazinha não é tão assustadora, pato. E parece que ela gostou de você. Esses são Pocoyo e Ellie. Olá, minha nossa. Pelo que parece, eles estão com medo de brincar com você enquanto a aranhazinha estiver por perto. Aranhazinha, o papai pato quer te ensinar um jogo. Ele quer que você procure quantas pedras conseguir achar. Acho que agora dá pra você brincar com a Ellie e o Pocoyo, pato. Ah, a aranhazinha achou uma pedra. O papai pato falou pra continuar procurando. Vocês podem contar para o pato o que a aranhazinha quer fazer? Eu acho que vocês estão certos. Ela quer brincar. Olá, Soninho. O pato disse para pegar a canetinha colorida e pintar a aranhazinha. O que é isso? Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo e à Ellie quem fez esse lindo desenho? Isso mesmo. Ah, isso é tão lindo. Viu só? Eu sabia que depois que vocês se conhecessem, iriam ser muito amigos. Um viva para o pato. Um viva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve. Tomando conta do Soninho. Sonequita. O telefone. Sonequita! Talvez, se vocês disserem... Acorda, Sonequita! Junto comigo, ela acorda. Preparados? Acorda, Sonequita! Acorda! Acorda! O telefone. Você precisa sair? Ah,
sim, entendi. Com certeza você vai encontrar alguém para tomar conta do soninho. É só pedir. Sonequita quer saber se um de vocês pode tomar conta do soninho por um tempo. Não? E se o que tomar conta não precisar arrumar a bagunça? O que foi, Pato? Você disse que pode tomar conta do soninho? Maravilha! Então, isso quer dizer que você vai arrumar a bagunça, certo, Pocoyo? Olá, soninho. Dormiu bem? A sua mãe não está, soninho. Ela teve que sair rapidinho. Não, soninho. Veja só! É sua amiga lagarta! Você iria gostar se sua amiga ficasse aqui com você? Bem, isso me parece uma boa ideia. Minha nossa. Eles estão te imitando, Pato. Hora de lanchar. O quê? Isso não é o que a sua mãe te dá para comer? Bolo? Se o Pato deixar você comer bolo, você vai parar de chorar e vai direto para a cama? Minha nossa, Pato. Parece que a lagarta precisa usar o banheiro. Agora! Rápido, rápido! Depressa, depressa! Finalmente, hora de dormir. A sua mãe sempre te leva para passear na lua antes de dormir? Mas você promete ir dormir logo depois disso? Agora já para a cama. Sua ajuda seria muito boa para o Pato, Pocoyo. Vem, volta aqui! Conta de criança dá muito trabalho. Já sei. E se vocês dois ficassem juntos? O que vocês acham? Será que o Pato e o Pocoyo deveriam tomar conta juntos? Sim, eles deveriam trabalhar juntos. Soninho quer saber o que você está fazendo, Pocoyo. Vamos dormir. Ah, o Pocoyo e o Pato estão com sono e querem usar a sua cama, pode ser? Não? Você quer que o Pato e o Pocoyo peguem suas próprias camas? Bom, tudo bem. Ah!
Vocês dois fizeram um ótimo trabalho. A Sonequita quer que vocês tomem conta do soninho todos os dias. Vocês acham que eles deveriam tomar conta dele todo dia? Sim, eles deveriam tomar conta todo dia. Pois bem, um viva para o trabalho em equipe. Tchau, tchau. Até breve. Pega, Lola, pega. Hoje, Pocoyo e Lola estão indo à praia. Olá, Pocoyo. Olá para Lola também. Oi. É isso aí. Um dia na praia. Eles estão levando a lancheira e um guarda-sol e... Pocoyo, onde você está indo? A praia não é por aí. Ah, boa ideia, Pocoyo. Uma bola. Uma bola redonda, laranja e pequena. Uma ótima coisa para se levar para a praia. Redonda? Sim, redonda. Como um círculo. Muito bem, Pocoyo. Bem, tenho certeza que a Lola vai adorar pegar a bola na areia. Agora é melhor irmos. Ah, Pocoyo, a praia também não é por aí. Ah, minha nossa. Aí está você. E onde está a bola? Você está vendo, Pocoyo? Qual delas é a sua? Será que alguém pode dizer ao Pocoyo qual bola é a dele? A bola redonda! É a redonda! Redonda! Isso mesmo, Pocoyo. Sua bola é a redonda. Agora a gente pode ir para a praia. Nosso amigo pato parece estar se divertindo. Muito bom, pato. Mas, cuidado! Essa foi por pouco, não é, pato? Lá vem a Lola. Tadinho do pato. E depois de tanto esforço... Pato, eu acho que a bola do Pocoyo está por aqui. Você pode ajudar? Redonda. Sim, o pato tem razão. Todas elas parecem ser redondas. Que outra característica tem a sua bola, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo qual é a sua bola? É laranja! A bola laranja! Laranja! Ah, a Lola achou também. Ai, não, de novo não. Sinto muito, pato. Malabarismo. Mas que ótimo. Cuidado. Ai, ai, ai. Olá, Ellie. Ellie. Isso parece ser um pouco mais difícil, não é?
Talvez você devesse contar para Ellie como é a sua bola. Redonda. Laranja. Não, não é só isso. Que outra característica tem a sua bola? Ela é redonda, laranja e... Vocês podem ajudar o Pocoyo a descobrir qual é a sua bola? É pequena! Pequena! Isso mesmo. Então, agora que recuperou sua bola, será que podemos finalmente ir para a praia? A praia! Estou vendo muito bem. Parece que chegamos aqui, apesar de tudo. Um viva para Pocoyo! Pois bem, hoje é um dia maravilhoso para o Pocoyo. E para mim também, afinal. Tchau, tchau, tchau. Tchau, até breve. Bolinha de sabão. Ei, aí está Lola. Olá, Lola. Oh, o que será que Lola está procurando? Ela está muito animada, não é? Oh, vejam! Uma bolinha! Era isso que Lola estava procurando! Cuidado, Lola! Você pode... destruí-la! Sabe, é muito fácil furar a bolinha de sabão, Lola! Em cima de você, Lola! Rápido! Sabia que onde tem bolinhas de sabão, tem que ter alguém fazendo as bolinhas? Alguém aí sabe quem está fazendo as bolinhas de sabão? Pocoyo! Isso aí! Olhe, é Pocoyo e a Ellie também. Olá, Pocoyo! Olá, Ellie! Oiê! Então era você fazendo as bolinhas de sabão? Bolinhas! Você pode nos ensinar como faz, Pocoyo? Certo! Então você coloca o palitinho no sabão e assopra para fazer as bolinhas. Legal! Bolinhas! A Ellie quer tentar fazer bolinhas também. Ah, pessoal, bolinhas de sabão. É fantástico, não é? Isso. Ah, espere, pare com isso. Vocês... Poxa. Mas a gente estava se divertindo tanto. Veja a pobre Lola. Ela ainda quer brincar de bolinhas.
Você pode fazer algumas bolinhas para Lola, Pocoyo? Sem bolinhas. E você, Ellie? Só uma bolinha para Lola. Acho que a Lola quer mais bolinhas. Pena não ter mais nenhuma bolinha de sabão, não é? Não adianta. O Pocoyo não pode mais fazer bolinhas para a Lola e a Ellie também não. Agora vejamos. Pocoyo não consegue fazer as bolinhas sem o líquido de sabão. E a Ellie não pode fazer as bolinhas sem o palitinho. Será que alguém pode ajudar o Pocoyo e a Ellie a fazerem mais bolinhas de sabão? Compartilhar! Compartilhar? Poxa, mas que boa ideia! Agora sim vai dar certo. Bolinhas. Muito bem, Pocoyo e Ellie. Vocês estão compartilhando e fazendo juntos bolinhas para Lola. Parece que é ainda mais divertido brincar com os amigos quando se compartilha. Pergunte só a Lola. Um viva para o Pocoyo. E para a Ellie. E para a Lola. Tchau. Até breve. Chave para tudo. Olá, Pocoyo. Oiê. Do que nós podemos brincar hoje, Pocoyo? Sim, estou vendo também, Pocoyo. Tem alguma coisa brilhando. Acho que o Pocoyo não sabe o que é isso. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? É uma chave! Chave! Exatamente, uma chave. Quem sabe quantas surpresas podemos encontrar com essa chave? Que divertido! Sim, e sabe o que mais? Eu ousaria dizer que ela se parece com o tipo de chave que era usada antigamente para abrir os baús de tesouro dos piratas. Chave! Tesouro! Tesouro! Isso é fantástico. Parece que... Sim, isso é mesmo uma fechadura, Pocoyo. Tesouro? Vamos lá, tente. Bem, não vejo nenhum tesouro. Mas sei que nunca vi nada assim antes. Olá. Tesouro? Tesouro? Bem, não tem nenhum tesouro por aqui. Desculpe por acordá-la, Sonequita. Chave. Tesouro. Tesouro. Chave. Tesouro. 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 Olha só, outra fechadura.
não sabia que tinha um porão por aqui. Tesouro! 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 Ficou surpreso em nos ver, Pato? Tesouro, Pato! Tesouro, Tesouro! Nossa, um elevador! Mas que legal! Vamos lá, não custa tentar. Agora eles estão no fundo do mar. Parece que isso é o mais longe que vocês podem ir, não é? Eu não acredito nisso! Olhe! Tesouro! Oba! Sabe, talvez seja mesmo um tesouro. Nada mais vai me surpreender depois de tudo que vi hoje. Vamos lá, Pocoyo. Tente abrir. O que será que tem dentro? Doces? Brinquedos? Ah, qual será o tesouro? O que é? O que tem aí? Vocês podem olhar lá dentro do baú e me dizer qual é o tesouro? Muitas chaves! Tesouro! Este é o melhor de todos os tesouros, não é mesmo? Depois de tudo que vimos hoje. Continue abrindo portas, fazendo perguntas e explorando o mundo. Pois essa é a chave para tudo. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. Regador mágico. Nossa! Hoje está fazendo muito, muito calor aqui no mundo do Pocoyo. Oh, vejam. Aí está a Ellie. Parece que ela está tentando se refrescar. Olá, Ellie! Ellie, você por acaso viu o Pocoyo hoje? Que estranho! Normalmente ele curte o calor dos dias quentes. Já sei. Talvez ele esteja com o pato. Até mais, Ellie! E aí está o pato. Pelo visto, o pato também está tentando se refrescar. Pato, você viu o Pocoyo por aí? Me desculpe, pato, mas eu não sei se isso é um sim ou um não. Desculpe, mas eu ainda não consegui entender o que você está dizendo. Você viu o... Está bem. Então eu vou continuar procurando. Sinto muito ter incomodado você, pato. Bem, onde será que o Pocoyo está? Ah, aí está você, afinal. Olá, Pocoyo. Olá, Lola. Oiê.
Vejam só, é a flor musical do Pocoyo. Flor música! O Pocoyo adora sua flor musical. Vocês sabiam? Me parece que a flor musical do Pocoyo é a única no mundo inteiro. Parece que está vazio, Pocoyo. Mais música. Sim, seria bom se pudéssemos ouvir mais música. Como você vai fazer sua flor tocar mais música, Pocoyo, se o seu regador de plantas está vazio? Será que alguém pode ajudar o Pocoyo? Pega mais água! Mais água! Parece que a torneira de água também secou por causa do calor. Pelo menos, você conseguiu encher seu regador de plantas para sua flor. Flor! Pobrezinho do pato, deve estar com muita sede. Ah, Pocoyo, isto é muito legal de sua parte, dar um pouco da água para o pato. Flor! O que será que ela está indo fazer? Ah, agora entendi. A Ellie vai tomar um banho fresco para acabar com o calor. Que ótima ideia! Nada agrada mais um elefante do que um banho fresco e gostoso. Minha nossa! Acabou a água! Ah, aí se vai o banho da Ellie. E ela que queria tanto esse banho. Oh, Pocoyo, que atencioso! Você com certeza fez a Ellie se sentir melhor, mas devemos ver como está a sua... flor! Minha nossa! Parece que o Pocoyo usou toda a água ajudando seus amigos. Agora não tem mais água para sua flor. Pocoyo, talvez alguém possa vir te ajudar. Eu acho que tem alguém vindo neste instante. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está vindo? Ellie, o pato! Ah, isso é muito bom, mas eu acho que a flor precisa mais... Parece que quando os amigos ajudam uns aos outros, coisas mágicas podem acontecer. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Pegadas misteriosas. Olá, Pocoyo! Oiê! Mas o que é isso que você está fazendo? Seguindo as pegadas de alguém? Quem será que deixou essas pegadas?
Elas são bem pequenas. Eu acho que já sei. Elas são exatamente do tamanho do pé do Pocoyo. Será que alguém pode ajudar o Pocoyo a descobrir quem deixou essas pegadas? Pocoyo! É o pé do Pocoyo! Vocês estão certos. Pocoyo, você está seguindo as suas próprias pegadas. Mas o que é isso? Veja, tem outras pegadas. E quem quer que tenha deixado essas pegadas não estava calçando os sapatos. Na verdade, eu acho que o dono dessas pegadas tem pequenas patas ao invés de pés. Quem deixou essas pegadas? Você sabe, Pocoyo? Bem, foi você que deixou essas pegadas, Pocoyo? Será que alguém pode ajudar o Pocoyo a descobrir de quem são essas pegadas? De um cachorro da Lola! Vocês estão certos, é da Lola! Está vendo? Algumas vezes a gente deixa marcas ou pegadas atrás de nós, como quando andamos na areia da praia. Agora, essas aí são bem misteriosas. Quem ou o que você acha que deixou essa pegada? Redonda. Sim, é redonda. Grande. Você está certo. São grandes também. Bem maiores que as suas pegadas, Pocoyo. Pés grandes e redondos. Quem será que tem esses pés? Pocoyo, você sabe quem poderia estar deixando essas marcas? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo quem está deixando essa pegada grande e redonda? Vocês estão certos. É a grande amiga do Pocoyo, a Ellie. Olá, Ellie. Você realmente tem um pé bem grande, Ellie. E aí está alguém deixando uma pegada bastante interessante. Olá, Pato. Está indo nadar? Mas que tipo de pegadas são essas? Grande. Sim, quem quer que tenha deixado essas pegadas tem um pé bem grande, maior até do que o da Ellie. E a pessoa também tem os dedinhos tortos. Quem deixou essas pegadas com certeza não foi um menino, nem um cachorro, nem um elefante. Não é mesmo, Pocoyo? Então, quem poderá ser? Monstro! Ah, não, Pocoyo. Eu não acho que tenha sido um monstro. Pocoyo? Pocoyo, se você der uma olhada... Pocoyo, eu sei que parece que o monstro está por perto... Mas não precisa se apavorar. Veja, Pato, isso é esquisito, não é? As pegadas estão logo atrás de você. Pocoyo!
Pocoyo, você consegue ver quem deixou essas pegadas misteriosas? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo quem deve estar deixando essas pegadas? Pato! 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 Era o pato, o tempo todo, por causa das nadadeiras que ele usa. Um viva para o Pocoyo, que resolveu o mistério do grande monstro. Parabéns! Tchau, tchau! Até breve!